Gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu vou iniciar esse vídeo aqui com vocês, falando do verão aqui na Suíça, né? É um clima bem, como eu posso dizer, bem diferente. Porque assim, um dia tá chovendo, outro dia tá sol. Hoje, por exemplo, tá fazendo 12 graus, ou até menos. Deixa eu mostrar aqui pra vocês no celular. Vocês conseguem ver aqui, ó? Aqui, tá fazendo 12 graus hoje. Eu vou preparar hoje com vocês uma sopa de carne. Tenho que descongelar. E vou colocar esses ossos aqui. Ai, eu tô aqui com meu cafezinho. Eu vou comer com um bolo que eu fiz de goiabada. Se vocês quiserem, eu posso até vir aqui mostrar essa receita pra vocês. Eu vou comer meu bolo aqui por enquanto e depois eu vou fazer a sopa. Como eu disse pra vocês, né? Que hoje eu vou fazer sopa. Aí eu vou pegar essas batatinhas aqui. Eu vou descongelar aqui a carne para preparar para a sopa. Enquanto a carne vai descongelando, eu vou aproveitar para cortar aqui, tirar a casca da cenoura e cortar a batata. Já cortei aqui a batata e a cenoura. A carne tá aqui descongelada. Eu vou cortar também. Vou também pegar aqui logo os temperos que eu vou usar. Pimenta. A
Aqui é cominho, porque eu coloquei no mesmo vidro da pimenta. Aí eu vou usar aqui, né, o sal. Também vou colocar um pouco de sazon. Acabei de cortar a carne, não sei se vocês repararam, ela já veio meio que cortada. Eu só diminuí o tamanho. Agora eu vou colocar aqui pra temperar. Eu vou colocar aqui o sazon. Sal aqui. Sal é a gosto. Tô botando só aqui pra temperar, mas acredito que depois vai precisar mais quando eu colocar a água pra cozinhar. Vou colocar a pimenta. Um pouco. Não muito, pra não ficar muito apimentado. E um pouco de cominho. Eu vou acrescentar um tomate. Aí eu vou misturar e esperar descansar só um pouco e já vou colocar para cozinhar, para fazer a sopa. Eu vou esperar a carne soltar um pouco de água. Aí depois, quando ela soltar a água, eu vou colocar a água para cozinhar as verduras. Água.
colocada. Tá fervendo aqui, já coloquei as verduras e já tá quase mole. É o que eu vou fazer agora. Eu vou acrescentar o macarrão. Então, gente, a sopa já ficou pronta, o macarrão já cozinhou. E agora eu vou colocar aqui no prato. Então, gente, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado e também tenham gostado da receita que eu fiz. É isso, eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!